Poderia comentar sobre a sincronicidade dessa live no dia em que começou a invasão da Ucrânia? Realmente, né? Todos nós percebemos essa sincronicidade. É, a gente já estava envolvido, né? Já tínhamos sido convidados, enfim. A live está aí. Eu acho que é uma sincronicidade para a gente pesquisar, né? Agora tem várias outras sincronicidades já por trás disso, né? Nessa semana a gente já estava falando no grupo sobre fazer alguma ação, fazer mais eventos de paz, porque a gente já estava vendo que as coisas já estavam ficando meio, digamos assim, temperadas demais. Né, para quem quer manter a paz. Então, isso já estava desembocando aí em alguma coisa que não podia ser assim tão positiva como é o caso agora. E aí, nesse sentido, a gente pensa que a sincronicidade é positiva, né? A gente está aqui tentando fazer o contraponto da violência, o contraponto da guerra, o contraponto do desentendimento, o contraponto do conflito. Né? E aí é isso. Pensar na paz, pensar por dentro de você, achar que qual é aquele conflito que você tem interno, isso tudo ajuda, porque isso gera energia. E essa energia vai para fora também, da mesma maneira que a violência. Então a gente está aqui fazendo esse contraponto. E é bom ser no mesmo dia, né? Porque a gente diria assim, se o professor Walt estivesse aqui, ele ia falar isso, ó, em cima do lance. Melhor que antes, melhor que depois é na hora. A melhor hora é a hora. Então a gente está em cima do lance. Isso é muito positivo para todos nós. Gostou deste vídeo? Ele é apenas um recorte. Assista o vídeo completo aqui na descrição. Deixe seu comentário, seu like, inscreva-se no nosso canal. Também aperte o sininho para ficar sempre ligado nos nossos conteúdos. Aqui no nosso canal, nós falamos sobre a consciência. Eu, você, o ego, o self, os vários corpos além do corpo físico, a projeção da consciência, experiência de quase-morte, a evolução e muitos outros assuntos. Navegue pelo nosso canal e aproveite!